Olha pra mulher, pro homem, entenda uma coisa. Tem pessoas aqui no nosso meio nessa noite que você está vivenciando uma guerra assim. Mas Deus está dizendo, filho, fala para essas pessoas que estão vivenciando a guerra, que eu já peguei a guerra deles nessa noite. Levanta a mão pro céu, levanta a mão pro céu, levanta a mão pro céu, levanta a mão pro céu. A guerra não é sua. Levanta a mão pro céu, agora, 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 agora. Enquanto você agora, Deus está visitando a tua casa. Enquanto você agora, Deus está metendo um laço. Enquanto você agora, Deus está agindo. Enquanto você agora aqui, Deus está guerreando a sua guerra. Levanta a mão pro céu e dá glória para Jesus. Josafá sabia que era de Deus. Muitas pessoas perdem bênção, perdem vitória, porque desacreditam no servo, da pessoa que está frente ao mar. Deus mandou falar isto. A pessoa olha a vida do profeta, a pessoa olha a vida do homem que está lá em cima. Como eu posso acreditar? Uma pessoa entenda uma coisa. Ei, Deus quando quer usar, está se encontrando juiz e julga que as pessoas gostam de julgar. Mas quando você sabe que é de Deus, pode passar céu, pode passar terra, pode passar coisa nesse mundo, há de cumprir na sua história, na sua rola, matola, mal. Levanta a mão para o céu e dá glória. Se tem profeta aqui, joga a mão para cima, só agora, só agora, só agora. Você quer um profeta? Quem crê, quem crê? Levanta a mão que eu vou profetizar. Quando tu chegar na tua, no seu serviço, vai ter uma diferença. Quando tu chegar na tua casa, Deus já visitou lá. Se quem profeta der na sua, quem crê nos remanescentes de Jesus aqui, tem profeta aqui na terra. Eu não sou melhor do que ninguém. Eu só posso assim, mas Deus está dizendo, fala para esse povo aqui, que eu estou pegando a guerra na área financeira, na área espiritual, na área sentimental, na área material. Ei, a partir de hoje, abre a sua boca e começa a agradecer a Deus. Abre a sua boca, deixa eu ver, deixa eu ver. Ouviu o que Deus falou, ele se tranquilizou, ele ficou paciente, ele ficou calmo. Quando você sabe, quando Deus fala com você, ei, você tem convicção que não foi o vereador que falou com você, você tem certeza que não foi o presidente da república que falou com você, você tem certeza que não foi o senador brasileiro que falou com você. Ei, quando Deus ele fala, ele sabe de tudo e ele está aqui nessa noite para te dizer: ei, já ganhei, a vitória está na tua mão. Fique, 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 fique. Depois dessa tua mão, vamos lá, cantos. Deus está colocando vitória muito grande na mão de pessoas. Eu estou vendo porta sendo aberta aqui, minha mão, de como tudo. Ei, ei, embora que Josafé ele fez o quê? Agradeceu. Ele chamou toda a cidade de Judá, falou assim: nós vamos fazer um culto de agradecimento. Ei, tem pessoas que é revelada que Deus usa os servos, vasos que estão aqui, murmura, esquece de agradecer. Ei, tem pessoas que murmuram porque o pastor perdeu a benção. Ei, quando Deus ele fala comigo, você sabe que Deus fala com você, você tem que agradecer. Enquanto Deus estava trabalhando, ele estava de joelho na terra.
agradecer. Mas vamos levantar o jejum. Nós vamos orar em agradecimento a Deus. Você agradeceu a Deus esse dia? Você agradeceu a Deus pelo pão, pela água, pela porta de emprego? Você agradeceu a Deus por tudo que Ele te deu? Você agradeceu a Deus por tudo que Ele te faz, Ele fez por você? Ainda que Ele não fez, você já agradeceu? Eu já agradeci em você. Levanta a mão para o céu. Você agradeceu? Enquanto nós agradecemos, porque nós sabemos pedir, Senhor me dá aquilo, Senhor faz aquilo, mas esquecemos um dia de agradecer. Esquecemos de um dia de gratidão. Mas entenda uma coisa, você sabia que quando nós agradecemos Deus, Deus desce na terra? Você sabia que quando nós agradecemos Deus, Deus peleja a guerra? Deus trabalha, a glória de Deus invade o lugar. Jesus curou 10, um voltou para agradecer. Entenda uma coisa, eu quero dizer uma coisa, quando você está agradecendo aqui, Deus está dizendo, ei, eu já trabalhei em seu favor. Levanta a mão para os céus e dá glória a Deus. Amém. Quando o sol raiou, quando o dia amanheceu, Josafá falou com seus comandantes, capitão, vamos lá ver o arraial, vamos ver se está homem em pé, vamos ver o que Deus fez. Porque você tem pessoas aqui que quer que Deus faça algo na sua vida, mas você tem que usar a sua fé, porque sem fé é impossível agradar a Deus. Embora que nós estamos aqui, a Bíblia conta que o rei Josafá chamou seus capitães e chegou aí na sacada, ou seja, diante o arraial. O interessante é que o rei, ele viu capacete no chão, a espada no chão, e bracelete, tornozeleira, tudo equipamento de guerra no chão, e não tinha homem vivo naquela arraial. Por quê? Quando Deus, ele fala, ele age. Deus desceu, todo mundo, Deus falou assim, eu vou agir. Levanta a mão aqui, levanta a mão, porque Deus vai dizer, ei, vou te mostrar coisas que você não viu ainda, eu vou lhe mostrar coisas que você não viu ainda. Você não viu o meu poder sobrenatural na tua vida, você não viu o meu poder sobre a sua história, eu vou lhe mostrar, eu vou agir na tua história, você vai ficar maravilhado, você vai ficar maravilhado. Por quê, pastor? Porque a maravilha de Deus vai acontecer na tua vida. Levanta a mão dos céus e dá um glória para Jesus. Levanta a mão dos céus. Amém. Estava tudo em pé, agora está tudo morto. Por quê? O anjo do Senhor matou 185 mil assim. Uma só palavra de Deus, Deus destrói a terra. Uma palavra. Uma palavra de Deus quebra a cadeia. Uma palavra de Deus quebra as correntes. Uma palavra de Deus liberta a pessoa. Uma palavra de Deus, ei, agita as águas. Se você está esperando uma palavra de Deus, levanta a mão e recebe que eu vou ministrar. A palavra de Deus disse assim ao meu espírito: fala com meus filhos que estão aqui. A palavra de ordem é para você. A palavra de Deus para a tua vida é restauração. Quem toma posse da glória a Deus? A palavra de Deus para a tua história é avivamento. Quem que recebe? Deus está dizendo: a palavra para a tua vida é abundância, salvação, libertação, transformação. Deixa eu ver quem recebe. Dá um glória a Deus, aleluia. Uma palavra de Deus, Deus matou ei, pelo anjo 185 mil pessoas. Aqui tem uma pessoa que você está esperando a palavra de Deus. Deus já autorizou a sua vitória. Tem pessoas aqui, tem mães aqui, que você está preocupado com seus filhos. Deus está dizendo, não se preocupa. A palavra que eu liberei, estou eu cuidando dos seus filhos. Levanta a mão, porque a glória de Deus está neste lugar. Levanta a mão, que a fogo de Deus está sobre essa igreja. Levanta a mão, que a palavra de Deus diz: ei, estou eu liberando a palavra nessa noite. Receba a minha glória. Levanta a mão para os céus e adora. Levanta a mão para os céus e adora.
Jesus, com mais palmas, irmão. A Bíblia diz que eles viram com próprios olhos. E quando eles viram os inimigos, eles agradeceram a Deus. Deus está dizendo aqui que aqui tem pessoas aqui, você pode começar a agradecer. Essa semana tu vai ter um sinal de Deus. Essa semana Deus vai ter, faz por favor. Deus tomou a sua guerra. O que é impossível para você, Deus está dizendo, é possível para mim. Parece ser impossível de ter a sua casa própria. Parece ser impossível Deus fazer justiça em seu favor. Deus vai fazer justiça. Deus vai fazer justiça. Tem pessoas aqui injustiçadas. Tem pessoas que sofreram injustiça. Deus está dizendo, a guerra é minha. Levanta a mão para os céus, aplaude Jesus. Levanta a mão para os céus, glória a Deus. Se por isso eu creio, eu creio que Deus vai fazer. Amém? Vocês querem contemplar o poder de Deus essa semana? Vocês querem contemplar o poder de Deus na tua casa? Coloca a mão na cabeça e fala assim, eu tomo posse das maravilhas do Senhor na minha vida, na minha casa. Senhor Jesus, confirma agora os milagres na minha história, na minha vida, em nome de quem? Fica de pé todo mundo. Fica de pé. Quem crê que na oração da justiça, coloca a mão na cabeça. Fala comigo, meu Deus. A oração agora, o clamor da justiça. Da justiça, fala. Da justiça, fala. Senhor Jesus, eu fui injustiçada. Eu fui injustiçado, fala. Senhor Jesus, o clamor agora da justiça na minha vida, na minha casa, na minha família. Vamos orar, vamos orar. Pensa aí agora na injustiça que você às vezes, pessoas chegou perto de você e cometeu. Feche os olhos. Senhor, meu Deus, meu Pai, em nome de Jesus Cristo, o clamor da justiça, meu Pai, faça justiça para essa minha irmã, para esse meu irmão que está aqui nessa noite. Faça justiça na área financeira, na área espiritual, na área ministerial, na área familiar. Aqui tem pessoas que foram injustiçadas. Aonde que ela trabalha, Senhor? Aqui tem pessoas que foram injustiçadas na empresa, na sociedade. Pessoas chegou perto e falou, está cometendo injustiça. Meu Deus, esse clamor, meu Deus, faça-me justiça. Deus, contra os meus adversários. Aquela viúva clamou. Aquela viúva me suplicou. Senhor juiz, faça-me justiça a favor do meu adversário. Porque o adversário, Senhor, da nossa alma está bramindo como leão bravo para tentar nos tragar, para tentar nos queimar, para tentar nos entristecer. Que nessa noite a oração da justiça faça justiça, meu Pai, em favor dessa minha irmã, em favor desse meu irmão. Que essa segunda-feira seja segunda-feira da justiça de Deus, do trono divino, do juiz que é o Senhor. Senhor Jesus, faça-me justiça como uma sua. Eu creio na justiça do Senhor. Eu acredito na justiça do Senhor. Quem crê na justiça, dá uma glória para Jesus. Mais palmas para Jesus, que ele merece. Mais palmas para Jesus, ele merece. Canta comigo assim, fogo do diabo, da cabeça aos pés. Fogo do diabo, da cabeça aos pés. Quem manda ver o santo é Jesus. Não adianta, Satanás, não adianta. Não adianta que Jesus já te venceu. Não adianta, Satanás, não adianta.
da glória de Deus? Quem crê no mistério da glória de Deus? Quem crê no mistério da aleluia? Você crê no mistério ou crê? Glória a Deus, aleluia. Você crê no mistério ou crê? Quem crê que é mistério? Quem crê no mistério? Essa cadeira daqui vai ser cadeira dupla honra. Eu vou chamar pessoas que Deus vai me direcionar e vou colocar sentado aqui. E quando essa pessoa sentar aqui, Deus falou assim: a cadeira é dupla honra. Quem crê na justiça de Deus? Vem com você. Canto orar, mande. Naranque, sempre que mande o que aceita. Eu olhava para você, Deus falou comigo: senta na cadeira. Porque eu preparei uma cadeira diante dos seus inimigos. Eu vi quando Deus batia um martelo na gaçuia. E Deus vai fazer justiça ao seu favor. Tem uma pessoa do seu passado que cometeu injustiça a seu favor, tentando destruir a tua imagem, tentando destruir o teu nome. Mas Deus quebra agora toda a maldição que foi lançada contra a tua vida e te abençoa nessa noite. Recebe em nome de Jesus. Levanta a mão do céu, se dá glória. Glória a Deus, aleluia. Terminai a escuta. Como tu recebe, se dá canto. Canto da ceia, canto. Eu vi uma audiência no céu, naquele que eu saio, diante da tua pessoa. O Espírito de Deus falou comigo, observa. Eu vi um anjo descendo agora, não pense de que me nasce como Lula. Tu choraste em uma solução para Deus resolver. Deus falou comigo, filho, eu ouvi e vi a lágrima dela. Enquanto ela estava chorando, o meu Espírito falava comigo. Por qual motivo ela foi injustiçada na sua, na vida dela? Sabe o que eu vou fazer? Eu vou inverter a situação. A uma pessoa vai chegar perto de você e vai vir perdendo. Ela vai saber, a Naya canta como mulher. O Espírito de Deus falou comigo: observa o que eu vou fazer. Eu vejo um homem alto, cabelo grisalho, na gaia sua, chegando até você e te pedindo perdão. Deus falou com a minha filha. Nessa noite eu estou jogando na casa dela. E vou eu fazer justiça. Assim diz a boca de Deus. Levanta a mão para o céu e se dá glória. Levanta a mão e a sua. Como uma na criança. É noite de mistério. O Espírito de Deus falou comigo, filho. Observa a minha serva. Tia Senha. O interessante é ouvir você sentado. Ai de mim, se eu falar aquilo que Deus não falou. Eu vi você sentado na cadeira de ouro. Eu perguntei a Deus por qual motivo a cadeira de ouro, filho. Estou eu colocando a cadeira prosperidade. Eu vejo pessoas chegando até você te abençoando, porque Deus falou que fiz uma aliança contigo. Tem muitas pessoas tentando parar a chamada que Deus falou contigo. Tem muitas pessoas tentando pagar teu primo, mas a vida da honra chegou para você. A nada me faz. Deus me leva agora no Rio de Janeiro. Deus me leva agora no Rio de Janeiro. Falou que ia matar, mas o Deus seu filho chega nessa.
você lançou a maldição, então eu fazer justiça. Sobre a tua vida, assim diz a boca de Deus. Esse anjo vai passar no meio da igreja. E esse anjo vai colocar fogo nas mãos de pessoas. E quando eu contar de uma até três, vai bater palmas e da glória. Esse anjo vai vir trazer um presente para você. Quem crê nisso, fecha os olhos. Fala comigo, meu Deus. Agora, envia agora. O teu anjo é um, é dois, é três. Bate fogo na glória. Um balão de branco, e esse balão de branco pegava teu papel, e o balão de branco do outro lado, e você sentava. Eu vi uma mesa, e essa mesa se sentava. Eu vi um balão de branco assinando a tua vitória.
dela. Eu perguntei: Deus, que guerra é essa? Guerra na família. A guerra é parentes. Deus falou comigo e deu uma pessoa que te humilhou com palavras. Nessa noite Deus está dizendo: eu vou pegar a sua guerra. Vou mostrar para essa pessoa que eu sou meu Deus. Vou mostrar para essa pessoa que eu sou Deus, que eu quero maravilha. Cara, eu sou da tua terra, mas como que fizeram com a tua vida? Receba a vitória. Mostrar um acidente de carro na gaçuda. O diabo falou assim: quer quebrar tua perna. O diabo falou assim: quer jogar você no hospital João 23, leito 204. Mas Deus falou também: estou eu livrando ele nessa noite. O diabo está com a grande fúria sobre a tua vida. Receba o livramento da parte de Deus e a vitória sua da tua vida. Deus falou como chamar para mim. Eu vi quando Deus, a mão de Deus descia e agitava em seu favor. Águas que estão paradas vai começar a movimentar. Porque Deus entra dentro da tua casa agora. E Deus joga por terra um demônio da confusão e te dá vitória. Receba o milagre da parte de Deus. Deixa eu falar com você que Deus entregou um grande desejo para tua mão, você crê? Eu tô vendo uma caixinha de urna na tua mão. O diabo ia vir com a grande fúria essa semana na raçuda para tentar falar com a tua vida. Deus está visitando aquele homem na raçuda, quebrando tudo.